governo trata a carta como um guia, que não cria nenhuma obrigação nova, mas explica o que está na lei. Na prática, uma escola que não siga essa orientação... Casa Branca enviou meu serviço de saúde de Dallas. Saúde de Dallas, no Texas, diz que a pessoa infectada teve relação sexual com alguém que...